verdade. É verdade, dizem é isso. Me falaram que ele morreu transando com uma gata que ele estava namorando em São Paulo. Morreu guerreiro, né? Morreu feliz, pelo menos. Se quiser que morrer transando, tá bom, né? É. Pior é pra pessoa, né? Pelo amor de Deus, né? Coitada, deve ter sido traumático pra ela. Que loucura, né? Bicho, morreu transando. Mas sabe por que ele tomou os Viagra junto? Não sei, eu não sei nem se é verdade. Me falaram isso depois. É, eu também ouvi essa história. Você já ouviu essa história? Já, já. Porque o Paulo Biratã... Sempre, pra mim, morreu assim. O Paulo Biratã, entre nós aqui, ele era um... Era um bonitão, né? Ele era um pegador nato. Mas ele era bonitão. Ele não aliviava, meu irmão. Lá era Iaia Gluglu com Biluteté, com... Mas ele era muito bonito, né? É, boa pinta, diretor. Mandava nas paradas. E ele sabia muito fazer elenco, sabe? Ele era bom de fazer elenco. Tu chegou a jogar um glu-glu nele? Assim, eu namorei ele um pouco. O Paulo Biratã é fraco, bicho. Paulo Biratã, ele é fraco. O cara... Porra, Deus. Mas o cara também era bonitão, né, cara? Namorei um pouco. Namorou um pouquinho, né? Namorei um pouco. Jogou um iaia, jogou um glu-glu. E jogou um Biluteté, jogou a série toda. A cara da Paula Gulabá. Namorei ele quando a gente fazia Pedra sobre Pedra. Namorei ele um pouco. E várias namoraram ele. Ele comia a novela inteira, pra falar a verdade. Pronto, falei. Porra, tu vê essas verdades, né, brother? Você vê secretas, não, verdades secretas. É que, porra, chega uma altura do campeonato, tem que falar mesmo as verdades. O Paulo Biratã passava o rodo mesmo. Passava o rodo mesmo. Mas ele era bonito, ele era um cara legal. Ele é um príncipe. Era poderoso, bonito. Difícil, né? Legal, gente boa. Quem passava o rodo também, que teve aqui outro dia, que falou, que o Marcos Paulo, a Antônia Fontenelle, falou que eles eram casados. Eu não conhecia o Marcos. Eles eram casados, mas ela falava assim, olha, dia ele falou assim pra mim, eu não quero ficar casado, blá, blá. Ela falou assim, nós vamos ter um relacionamento liberal. Lembra que ela contou aqui? Aí ele falou assim, eu vou jantar com a fulana, vou ficar com a ciclana. Tá bom, amor, depois você volta e tal, blá, blá. Era um relacionamento assim. Aliás, eu tô louco pra encontrar uma mulher assim também, que...